Bom dia, gente. Hoje é domingo. Vocês veem, né? A gente tá descansando, mas quando a gente aluga a casa, né? Começa a aparecer coisa, ó. Vazamento. Vazamento, ó. Vocês veem, ó. Tem que consertar. E vocês que tem isso aqui, ó. Torneira aqui, ó. Você sempre abre e limpa, ó. O tanto de lima, ó. De lima que vem do tanque, ó, gente. Vocês abrem e limpa, viu? Para que a água venha mais gostosa, viu? Não se esqueça não. Você desenrosca, viu? Abre e limpa, viu?